A partir de agora, aqui pelo SBT Amazonas, começa o meu, o seu, o nosso programa. Aqui tem as melhores promoções, os melhores produtos e, com certeza, o melhor preço para você economizar de verdade. Prepare-se, porque a partir de agora, os melhores parceiros invadem o seu lar com os melhores produtos para que você tenha o melhor custo-benefício. Não é isso mesmo, Manuela? Onde é que você está? Me conta. Boa tarde, Matheus, e boa tarde para você também que nos assiste neste sábado aqui na telinha do SBT Amazonas. Lembrando que você já pode começar a participar com a gente e interagir nesse sábado no programa que tem através das nossas redes sociais, no Facebook, no Instagram e mandando suas mensagens para o WhatsApp da nossa produção. Olha, começo de ano, se você não teve a oportunidade no ano passado de se programar e dar um grau na sua casa, no seu apartamento ou no seu empreendimento, esse não é o problema, porque agora o Matheus traz promoções inéditas de começo de ano direto do Castelinho Materiais de Construção, e é isso que a gente vai ver agora no Aqui Tem. Roda aí. Sabadão, um dia de dar um tapa no visual da sua casa, eu te dou um doce se você adivinhar onde é que nós estamos. Ah, nós estamos aqui, lógico, no local mais barato para sua construção, viu? O melhor custo-benefício você encontra aqui no Castelinho Materiais de Construção, aqui na Grande Circular, bem próximo à delegacia. Olha o preço especial, a melhor vantagem no mercado, entrega rapidíssima e com certeza um baita mix de produtos como você acompanha agora aí, viu? E olha, eu tenho prazerzão nesse momento de falar com ele, que é o nosso gerentaço, nosso fera demais aqui nos preços baixos, Mestre Wellington. Fala, Wellington. Beleza? Tranquilão? Tô tranquilão. Bom demais. Hoje, sabadão, então, nós temos promoções exclusivas aqui no Castelinho Matriz, loja 1, não é isso? Isso mesmo. Temos uns preços imperdíveis para os nossos clientes aí. Quero convidar os nossos clientes para conhecer nossas promoções. Por exemplo, quero mostrar para você aqui esse quadril de alumínio nos preços imperdíveis a partir de R$153,50, duas folhas. Não só isso, temos outras promoções também aqui. Peraí, vem cá, vem cá. Esse quadril já me interessou. Quanto é que tem esse quadril? R$153,50, o melhor preço de Manaus. Pra você colocar na sua janela, pra você mudar aí o visual da sua casa, você que tá construindo, você que tá reformando, tira aquela janela velha de madeira, meu amigo, bota uma janela segura e com qualidade Castelinho, viu? Precinho especial a partir de R$153,50. Preço especial. Agora tá reformando o banheiro, é isso? A pessoa tá no banheiro, reformando o banheiro, como é o meu caso agora, por exemplo, né? Tô aumentando o banheiro do estúdio e tal. Como é que eu posso fazer? Você vem aqui no Castelinho, tem tudo que você possa imaginar, inclusive o quê? Tocador para banheiro, conhecido como gabinetes. Esse aqui, olha só, esse aqui, isso aqui, gente, é lindo demais. Já vem com pinha embutida, não é isso? Isso, nós temos uns preços aí imbatíveis a partir de R$233. R$233, ou seja, melhor custo-benefício. Olha só, tem pia já com a cuba, você pode colocar a sua torneira. Olha só que legal, olha o espaço que nós temos aqui. Pessoal, nós temos outras opções também, ó. Essa aqui já é, isso aqui é aço, né? Aço inox. Aço inox, olha que bacana, olha o espaço. Você pode colocar as escovas. Olha essa outra aqui, vai. Olha essa outra aqui. Gente, isso é Castelinho Materiais de Construção com o melhor preço de Manaus. Para sua construção você encontra aqui, do aquele pequeno parafuso até, sei lá, uma porta gigantesca você encontra no Castelinho, não é isso? Com certeza, nós temos uma variedade de produtos com preço muito baixo para bem atender os nossos clientes. Agora é o seguinte, ó, revestimento. Me contaram que o Castelinho é o rei. Atenção, minha amiga, meu amigo, cerâmica, piso cerâmico, revestimento cerâmico, do que você quiser você encontra aqui, não é isso? Com certeza, olha só nossas variedades, temos piso de 46x46, 50x50, 56x56, a partir de 1369. 1369, o metro quadrado, é isso? O metro quadrado e todas as cores. Olha, quem não entende, acha que isso aqui é um metro quadrado. Isso aqui não é um metro quadrado, lógico, né? Um metro quadrado seria um metro assim. Dá o quê? Dá quatro dessa aqui, né?
Mais ou menos isso. Mais ou menos isso. 5 peças. Ou seja, meu amigo, minha amiga, o melhor preço de Manaus está aqui no Castelinho Materiais de Construção. Nós estamos na loja 1, a loja matriz do grupo. Fica em frente à delegacia aqui na Grande Circular, não é isso? Isso mesmo. E a nossa filial se encontra mais um pouco na frente, na Avenida Grande Circular também, em frente ao Shopping Cidade Leste. Entrega em casa? Entregamos em domicílio, em qualquer parte de Manaus. Agora, telefone de contato. Nós temos o 38770843, 38770843, que é a da nossa matriz, e temos o número da filial 3681-5962, 3681-5962. O gerente Wellington falou, tá falado. Castelinho, materiais de construção aqui no Aquitem. As melhores marcas em um só lugar, é lógico que eu tô falando de Manauara Suprimentos de Impressão. Aqui na Floriano Peixoto é uma das 6 unidades, com certeza. Existe uma que tá bem pertinho de onde você tá me assistindo agora, no Aquitem, nesse sabadão. Começo de ano, você aí que tem uma empresa, já listou, já preparou tudo que você vai precisar ao longo de 2018. Material de expediente, suprimentos de impressão e tá pesquisando onde encontrar com preço baixo? Eu tenho uma solução aqui na Manauara Suprimentos de Impressão, o menor preço da cidade, as melhores marcas do mercado você vai encontrar aqui, facilidade no pagamento, fatura no boleto, tem entrega facilitada na sua casa por conta do disco e cartucho. Mas vamos logo com a nossa primeira oferta desse sábado, essa impressora incrível Epson L1300 por apenas R$2.899, né, Glauber? Exatamente, mano, R$2.899, nós parcelamos no cartão de crédito em até 10 vezes sem juros. Além da impressora, para essa funcionalidade, claro que vai, a gente vai precisar das tintas, são 5 compartimentos, e aí cabem 2 tintas da cor preta, uma amarela, outra rosa e outra azul, e o preço é inacreditável. O preço, mano, tá R$50 cada cor. R$50 cada cor. E olha, aqui você tem várias facilidades no pagamento. Além de você comprar com preço especial, a impressora custa R$2.899 e dá para parcelar no cartão. Dá sim, dá para parcelar até 10 vezes sem juros. 10 vezes sem juros, parcelamento no cartão de crédito, qualquer cartão, viu, gente? Então corre para Manauara Suprimentos de Impressão ou então liga 33459155, que é o número do disque cartucho para você nas compras a partir de R$50, já dá para receber o cartucho em casa. Sim, sim, ó. Dá para receber o cartucho em casa, na residência, na sua empresa também. Continuar com a nossa oferta, Glauber, porque a gente tem aqui o papel sublimático de fundo azul A4. Sim, A4. Para você que trabalha com sublimação, estampa em camisa, caneca, nós temos o papel sublimático tamanho A4, R$35 com 100 folhas. 100 folhas, R$35, é esse aqui de fundo azul. Mostra para mim, papel sublimático, para você que está precisando aí fazer estampa em camisa, em caneca. É uma ótima qualidade, deixa aquela imagem bem brilhosa. Por apenas R$35 o pacote com 100 folhas, só mesmo na Manauara Suprimentos de Impressão. E não para por aqui, porque todo mês tem uma promoção, né? A recarga premiada. Como é que funciona, Glauber? A recarga premiada é o cartucho HP, apenas R$5 a recarga premiada, e o Canon, R$10 a recarga de cada cor. O cliente preenche o cupom, coloca na urna e concorre todos os meses a R$300 em dinheiro. Exatamente, R$300 todo dia 30 de cada mês. Todo dia 30 de cada mês, as 6 lojas se reúnem, pega todos os cupons e tem um sortudo todo mês. Durante o ano, são 12 pessoas que ganham R$300, é isso mesmo. E aí, gente, tem outra promoção no programa que tem direto da Manauara Suprimentos de
impressão, que é esse papel adesivo A3. Fala um pouco dele pra gente, pra que serve e o valor. O papel adesivo fotográfico A3, né? É pra você que imprime foto, que em festa, trabalha com festas, personalizado. Esse papel A3 é exatamente para esse tipo de evento, que você faz eventos, festas, tamanho A3, no valor de R$ 25,00. R$ 25,00 são quantas folhas aí, Cláudio? São 20 folhas. 20 folhas, esse papel adesivo profissional que você encontra na Manauara Suprimentos A3. E olha só, onde que eu vou colocar o papel A3? Na impressora Epson A3L1300, que você encontra tudo isso na Manauara Suprimentos de Impressão. Para quem tem empresa, a gente ainda pode faturar no boleto? Tem um valor inicial? Sim, no boleto o valor inicial é de R$ 200. R$ 200, fatura em 30 dias. Fatura em 30 dias. Então, muitas vantagens, facilidades, preço baixo, economia, as melhores marcas em um lugar. É aqui, Manauara Suprimentos de Impressão. No Aqui Tem, corre pra cá. Nossa, que top, hein? Manauara Suprimentos, realmente incrível, viu? Os melhores produtos em 6 lojas de Manaus para atender você com todo carinho e com o melhor preço da cidade. Pessoal, nosso muito obrigado a você que participa conosco pelas redes sociais, pelo Facebook do nosso programa, pelo Instagram e pelo nosso WhatsApp. Tá tudo aqui, ó. Tudo aqui no rodapé do seu vídeo, o nosso Facebook, o nosso Instagram. Curta as postagens, mande o seu alô, mande o seu beijão para quem você quiser. Afinal de contas, o nosso programa acontece todos os sábados, passa aqui na TV em Tempo todos os sábados. Lógico que todos os sábados a gente espera você, não só nos sábados, mas também todos os dias da semana, 24 horas por dia. É o seguinte, intervalo comercial muito rápido, já já a gente volta com muito mais Aqui Tem para você, aqui no SBT.